O rádio é mesmo um grande contador de histórias. Mas existem histórias que o rádio viveu e que não foram passadas para os ouvintes. Que histórias são essas? Coisas de bastidores? Quer saber mais? Venha conosco! A história do rádio contada por quem a viveu, Roberto Salvador. Vamos seguir contando para vocês algumas histórias que o rádio não contou. Eu soube de algumas dessas histórias por ouvir falar. Outras eu vi acontecer. Outras me contaram. Conheço muitas. Afinal, neste ano eu completo nada mais, nada menos do que 72 anos de convivência com o rádio. Pois foi no dia 18 de setembro de 1952 que eu falei na Rádio Nacional pela primeira vez aos 13 anos de idade. Em um programa chamado Clube Juvenil Todd, que ia ao ar às quintas-feiras, às 4h30 da tarde, e dirigido pela professora Maria de Lourdes Alves. 72 anos? Muitos ouvintes, com frequência, misturam realidade com fantasia. Isso acontece até hoje nas telenovelas, quando confundem persona com personagem, com pessoa. Por isso, estender a ira que ouvintes e telespectadores nutrem por personagens, até por atores, é muito comum até hoje. Prova disso é que, certa vez, a excelente atriz Elza Gomes, que vivia um papel de megera numa radionovela da Nacional, quase foi agredida numa feira livre por uma fã revoltada com suas maldades. Mas havia também o contrário. Uma senhora de 80 anos, sozinha, nutria grande admiração pelo radiator Sinclair Lopes. E isso me enseja a contar para vocês nossa primeira história que o rádio não contou. História número 1. Sinclair Lopes. Sim, aquele mesmo que fazia o papel de detetive sombra, conforme contamos aqui no episódio 30. Essa senhora se chamava Júlia Campos de Oliveira Ramos. Ela não possuía herdeiros, sabendo que Sinclair Lopes tinha, além de redatora, a profissão de advogado, fez contato com Sinclair Lopes. Vamos ouvir o próprio depoimento que Sinclair Lopes deu a Luiz Carlos Saroldi para a Rádio JB, em 1977. Ela me convidou para ser advogado dela, porque pretendia fazer o testamento e não conseguia fazê-lo. Eu disse a ela que eu não tinha dinheiro nem para tirar o diploma, quanto mais para ser advogado dela. Mas ela insistiu muito, me emprestou o dinheiro, tirei o diploma, e ela me deu uma procuração ampla e conseguiu fazer o testamento. Na ocasião, foi noticiado que Sinclair havia recebido uma herança de uma admiradora. Não foi bem isso que aconteceu, não. O radioator conta direitinho a verdadeira história. No qual eu não era herdeiro. Absolutamente. A herança que coube a mim, isso se deve à fantasia dos jornais, notadamente de um grande repórter, que naquela altura pertencia ao Globo e que fez essa fantasia, embora sabendo que não era verdadeira. Que uma senhora de 80 anos tinha se apaixonado por mim, um rapaz ainda, né, tinha se apaixonado por mim e que me dera toda a fortuna dela. Em verdade, o que eu tinha nesse testamento era uma faixa de herança como usufrutuário de 50% dos prejuízos, porque era da fazenda, que só dava prejuízo. Em verdade, isso... Essa que era a verdade que foi deturpada pela reportagem e que fez disso um cavalo de batalha. Em verdade, 4 anos depois, ela fez uma nova modificação no testamento e me deixou a fazenda, que representou um ônus, longe de ser uma grande vantagem. Para encerrar o problema,
Eu devo dizer a vocês o seguinte: este inventário, todo ele, rendeu a mim, naquela altura, 1.600 contos, dos quais eu teria que pagar uma porção de coisa que ficava reduzida a quase nada. Mas, em todo caso, eu cumpria todos os objetivos. E gastei, nesse inventário, 2.500 contos. Você vê a grande fortuna que eu recebi. História número 2. Vou contar outra história que o rádio não contou. E passou-se com Carmen Sheila, minha querida colega nos anos 50 na Rádio Nacional. Ela tinha apenas 11 anos de idade quando começou a trabalhar. De imediato revelou-se uma excelente intérprete, fazendo papéis de menina nas radionovelas. Apesar de sua pouca idade, certa vez, sua presença de espírito e capacidade de improvisação foram colocadas à prova num capítulo de novela ao vivo. Uma história envolvendo a grande Henriqueta Brieba. Nossa Carmen Sheila estava começando no rádio. Era ainda uma menina e contracenava com Henriqueta Brieba, fazendo papel de sua netinha. Eis que Henriqueta, que fumava muito, foi acometida por um acesso de tosse em pleno ar. A tosse não parava. Houve um pequeno corre-corre no estúdio, o operador colocou uma passagem musical para ganhar tempo, enquanto o contra-regra correu lá fora e trouxe-lhe um copo d'água. Tudo estabilizado, a pequena Carmen Sheila transformou o diálogo que teria com a avó em um monólogo. Dizia ela para a avó: a senhora não está podendo falar, mas gostaria de dizer isso assim, assim e tal, etc. E foi seguindo em frente, salvando a cena com enorme presença de espírito. Os ouvintes nada perceberam e o fato teve grande repercussão no departamento de radioteatro, valendo a pequena grande atriz um elogio por escrito da direção da emissora. Bonito. Carmen Sheila, adulta, foi uma das mais destacadas radioatrizes da nova geração. Em homenagem a esta querida colega, aí vão alguns de seus trabalhos. Conhece essa voz? Você me parece um homem adequado a se ter ao lado numa situação difícil. Por que insistem em anunciar o jantar como uma carga de cavalaria? Tem mau gosto, com um péssimo senso de humor e cheira muito mal. Sabe, é o tipo de lugar onde você leva a pessoa que ama e apenas sinta e relaxa e vai ouvir um pouco de jazz e esfria a cabeça. Ah, senhor Malfoy, pare de ficar gemendo. Já pode ir. Saiam da frente. Deviam tê-lo trazido direto a mim. Emendar ossos é fácil, mas fazê-los crescer... Ah, eu vou sim, com certeza, mas vai ser doloroso. Vai passar uma noite difícil, Potter. Olha só, Banzai, o que encontramos aqui. Espere, aí eu te conheço. Você é o bobo da corte de Mufasa. Sabe o que nós fazemos com reis que pisam fora do seu reino? Agora eu tenho um esquilo bem bonito pra brincar, amar, acariciar e apertar. Vou levar você pra casa e trancar você numa gaiola e você nunca, nunca mais vai sair de lá. A não ser pra eu te fazer carinho, te beijar, te amar. História número 3. Nos anos 50, a febre no rádio eram as radionovelas. Embora a Nacional fosse, de longe, a mais importante, a Rádio Globo, a Tupi, a Tamoio, a Mairink, possuíam elencos de radioteatro. A Rádio Tamoio, por exemplo, criou uma faixa de programas de radioteatro que, aproveitando a audiência que vinha da oração da Ave Maria, capítulo 53, alcançava bons índices no Ibope. Quem dirigia o radioteatro era Dias Gomes, então casado com Janete Clare, aquela que seria uma das maiores novelistas do Brasil. Naquela época, Janete atuava também como locutora e radioatriz. Esse fato me foi contado pela radioatriz Aliomar de Matos, que participou da história. Segundo Aliomar, foi tudo muito engraçado.
Isto porque a Mildred dos Santos, a Alma Regina e a Jeanette Claire, além delas, a Liomar, ficaram as quatro radioatrizes grávidas ao mesmo tempo. Foi quando o Dias Gomes comentou durante um ensaio: com essas barrigas, vocês quatro não vão poder ocupar os microfones ao mesmo tempo. E adivinhem quem nasceria de uma daquelas quatro barriguinhas? Olha o Brasil chegando! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Sim, ele mesmo. Um menino chamado Carlos Eduardo Galvão Bueno. A mamãe, a radioatriz Mildred dos Santos. E o papai, o novelista e diretor de rádio e televisão Aldo Viana. Mildred dos Santos morreu em 2022, aos 94 anos, e presidia a Fundação Galvão Bueno, entidade filantrópica que trabalha com pessoas idosas na cidade de Londrina, no Paraná. Vamos ver mais uma história, e uma história triste, que poderia chamar-se A Vida Imita a Novela. História número 4. Nossa quarta história que o rádio não contou. Teve como protagonista Zezé Fonseca, um dos maiores nomes do rádio teatro brasileiro. Era também cantora. Foi uma das pioneiras do rádio. Era do tempo do programa Cazé, episódio 5. Atuando com grande brilho na Tupi, quanto na Nacional, conquistou inúmeros admiradores e recebia centenas de cartas de ouvintes de todo o Brasil, apesar de muitas vezes fazer papéis de mulher má nas novelas. Ela também foi casada com o cantor Orlando Silva, como vimos no episódio 89. Infelizmente, a partir de um determinado momento de sua vida, Zezé começou a beber exageradamente, entrando num lamentável processo de autodestruição. Luiz Manuel, radioator e depois dublador e diretor de dublagem, me contou que, quando muito menino, participava de uma novela às 3 horas da tarde, escrita por Mário Lago, intitulada O Amor Conhece os Caminhos. Na trama, o menino era órfão e tinha como madrasta uma megera interpretada por Zezé Fonseca. Os ouvintes se conduíam das maldades que o pobre menino sofria da madrasta. No último capítulo, uma tragédia. A malvada recebe seu castigo ao morrer queimada em um incêndio em sua própria casa. Na vida real, Zezé não aparece para os ensaios. Então, o diretor da novela consegue, à última hora, uma substituta e os atores ensaiam o capítulo sem a Zezé. Faltam instantes para a novela entrar no ar e aparece a atriz cambaleando pelo corredor que dava acesso ao estúdio. Já havia uma atriz substituta pronta para substituir o papel de Zezé, mas Zezé arranca o script das suas mãos e diz categórica: deixa que eu faço. Vou ler o relato do próprio Luiz Manuel, que, por sinal, consta do meu livro. Ela nem havia ensaiado. Tomou o papel com todas as marcações e a novela entrou no ar. Quando olhei para a técnica, onde ficavam os operadores atrás do vidro, vi alguns atores que se esgueiravam só para ver o que iria sair dali. Pois Zezé deu um show de interpretação, sem vacilo, sem erro. Na cena final, eu contracenava com a madrasta e, após umas peripécias, há um incêndio na casa e a megera morre queimada, para gáudio dos ouvintes. Aí vem a ironia da vida. Dia seguinte, não é que há um incêndio
no apartamento de Zezé e ela morre carbonizada? Muito culta, cercada de material inflamável, possuía muitos livros, colecionava jornais e revistas. Talvez tenha adormecido com o cigarro aceso, o que provocou o incêndio. Zezé Fonseca só era má nas novelas. Na vida real, era uma grande pessoa e boa colega. E vamos à última história que o rádio não contou. História número 5. Essa história tem como protagonistas Francisco Alves, o Rei da Voz, e Edgar Roquette Pinto, o introdutor do rádio no Brasil. Mas vamos deixar que a própria filha do mestre, Maria Beatriz Roquette Pinto Boiunga, conte a história segundo um depoimento que ela fez para a TV Educativa, hoje TV Brasil, no programa Os Astros, dirigido por Jaci Campos, lá em 1984. Mas nessa ocasião, tinha feito o programa e era o Chico Alves, que é um dos cantores, que ia cantar Ana Albuquerque Melo, era Gisele Barbosa e outros que não me lembro agora. E esse dia eu estava em casa assistindo o programa, como eu sempre fazia, eu ia para casa e ficava assistindo para ver se corria tudo bem. E de repente o Chico Alves, não sei porquê, mudou o programa e pôs uma música, um samba que se cantava. Eu quero uma mulher bem nua. Eu disse, ih! Quando ele disse, ih! A estação saiu do ar. Porque o papai tinha um telefone direto com a estação. Aí o telefoneiro João Labre Júnior, que era o nosso técnico. Eu disse, o Labre, que foi Dona Beatriz, não adianta mais nada. Doutor Roquette ligou, diga se esse senhor que está cantando, que o que ele quer, eu quero, todo mundo quer, mas não se canta pelo rádio. Tira a estação do ar. Nem é bom falar, esse é o nome do samba, que tem como autores o próprio Francisco Alves, Ismael Silva, o fundador da primeira escola de samba do Rio de Janeiro, Newton Bastos e Noel Rosa. Que time, hein, gente? Mas a música não tocou na rádio do professor Roquette Pinto. Você deve estar curioso para ouvir. Nem tudo que se diz, se faz, eu digo e serei capaz de não resistir, nem é bom falar. Se a orgia se acabar, nem tudo que se diz, se faz, eu digo e serei capaz. Mas é no final da segunda parte que Francisco Alves exclama: eu quero uma mulher bem nua. Tu falas muito, meu bem, e precisas deixar. Tu falas muito, meu bem, e precisas deixar. Senão eu acabo dando pra gritar na rua. Oh, eu quero uma mulher bem nua. Nem tudo que se diz, se faz. Eu digo isso. Mestre Roquette não tocou, mas eu toquei. Com todo respeito, desculpe, mestre. E concluímos aqui a segunda parte deste episódio que revelou para vocês histórias que o rádio não contou. Algumas dessas histórias sumiram na poeira do tempo. Mas o canal A História do Rádio está aqui para recuperá-las e preservá-las. Estão todas na minha memória e no meu coração. A história do rádio contada por quem a viveu. Se você gostou, like. Se você gostou, manda para os amigos. Compartilhar é um ato de amizade. E leia o meu livro, A Era do Rádio Teatro. Ah, quero adquirir o livro? Veja na descrição como fazer. Ficamos por aqui. Saudações radiofônicas! Eu quero uma mulher bem nua. Nem tudo que se diz, se faz. Eu digo e serei capaz de não resistir. Nem é bom falar. E a orgia se acaba.